Estamos iniciando a videoaula 594, Base da Boia, Inventor 2024. Aqui está a base da boia e também é onde será fixado a vela de filtragem. Aqui estão as medidas em 2D. Temos aqui o filtro de barro. Eu tirei a parte externa para mostrar aqui onde está essa peça. E aqui também temos a boia. Temos a boia e a vela montado nesta bucha. Vamos falar assim, que eu estou chamando de base da boia. Vamos aqui em novo, métrico, Standard Minimum CPT, Inventor Part, criar. Iniciar esboço 2D, selecione origem, plano XY. Vou fazer um perfil. Vou vir até aqui. Esta linha, botão direito, linha de centro. Esta altura é 0,5. Vamos colocar 2. Doze, e 3 milímetros. Um diâmetro de 17. Aqui vai ser uma rosca de 10. Um diâmetro de 4,5. Vamos fazer uma linha aqui. Um diâmetro de 2. Vamos aparar. Aqui está o nosso perfil. Encerrar esboço. Revolução. Selecione este perfil. Selecione linha de centro. E dê OK. Enrosca. Selecione aqui. M10 por e-mail. OK. Vou selecionar esta face, botão direito, novo esboço. Projetar geometria, aqui, aqui. F7, fatiador gráfico. Um diâmetro de 3. Tangenciando neste círculo. Restrição vertical, deste ponto até este. Uma linha vertical, dê um ESC. Outra linha vertical, pegando aqui o centro. Tangente, esta linha com esta linha, esta com esta. Aparar. Encerrar. Extrusão, selecione aqui e aqui. 6 milímetros. E dê OK.
arredondamento de 1,5 e deu ok. Espelhamento, selecione a extrusão e arredondamento. Plano de espelhamento. Eu quero o plano XY. E dê OK. Arredondamento de 1 milímetro. De um aqui. E aqui também um. Fazer um chanfro de 0,5 e vamos dar OK. Vamos selecionar este plano YZ novo esboço F7. Vamos projetar esta linha e vamos fazer um perfil aqui. Vou fazer uma linha assim. E uma linha aqui, vertical, vamos aparar, deste ponto para cá, vamos fazer uma linha de referência, fica mais fácil para cotar. Botão direito, linha de construção. 5 milímetros. 6 milímetros. 7. 45 graus. Um diâmetro de 3. Vamos colocar 2,5. E essa medida 3. Três por três. Encerrar esboço. Extrusão. Selecione aqui. Simétrico. 6 milímetros. E dê OK. Neste esboço, botão direito. Compartilhar esboço. Extrusão, selecione este esboço, 3 milímetros, recortar e vamos dar OK. Vamos tirar o esboço. Este raio eu vou ter que retirar, senão podemos fazer uma coisa. Botão direito, novo esboço. F7. Projetar geometria em corte. Ele projeta. Muito bacana esse comando. Botão direito, linha de construção.
Vou selecionar aqui, selecione na tela. Encerrar esboço. Eu fiz diferente, mas eu acho que essa opção é melhor. Selecione aqui. Até. Aí ele vai subir direto. Teria que diminuir esse chanfro. Vamos dar OK. Ficou melhor nessa opção. Vamos aqui no esboço, editar esboço. F7. Esta linha, deixa eu passar essa cota para cá. Esta linha, botão direito, linha de construção, linha de construção. Vou deletar esse chanfro. Vou pegar deste ponto até aqui. E vamos dar uma cota. 35 graus. Encerrar esboço. Aceitar. Melhor assim. Arredondamento de 3. Eu alterei um pouquinho, ficou melhor desta forma. Arredondamento, vou colocar 1 milímetro aqui. Ok. E assim finalizamos a base da boia. Eu dei uma melhorada, na minha opinião, no modelamento. Se quiser, pode colocar arredondamentos aqui, por exemplo, né? Só que aqui ficou muito grande. Ponto 2 para reforçar. Em cima do modelo, selecione e coloque uma aparência. Vou colocar branco frio. E assim finalizamos mais um modelo do nosso projeto do filtro de barro. Esta peça é a base da boia e também acoplamento da vela de filtragem. Eu queria agradecer a todas as pessoas que estão assistindo às minhas aulas, enviando mensagens, sugestões, se inscrevendo no canal. E mais uma vez, muito obrigado a todas as pessoas que estão me ajudando. Até a nossa próxima videoaula.